E galera, assim que estamos aqui para mais um vídeo de QDB. Galera, pessoal, no início vocês deixem o seu like para saberem que vocês gostam de QDB. E se inscreva no nosso canal para dar aquela forcinha. Hoje estamos aqui com o jogo Speed Brawl, um jogo de lutar e correr. No caso, vamos começar, não sei, 3 anos atrás. Ok, localização desconhecida. Beleza. É agora ou nunca, Rubro. Não é diferente das outras vezes. Você consegue, Abigail. Mas sabe o que fazer em caso contrário. Não vai precisar, você é invencível. É o que dizem. Ok, vamos ver. Ô, louco. Corrida final. Pronto. Apontar. Ó, gente, a mulher da máscara. Galera, X a gente dá um soquinhos, Y a gente usa um golpe especial, B a gente dá uns golpes meios, B a gente troca de personagem, no caso só que a gente só tem esse. Deixa eu ver aqui. LB a gente dá essa esquiva e RB a gente dá esse empurrão. E se a gente segurar, a gente dá um golpe mais carregado. No caso, acabaram de me dar aquela bolada na minha cara. Vamos lá. Batalha 2. Nossa, tem um inseto muito feio aqui. Au! Nó! Aquele empurrão foi meio carregado. Oxe, o inseto se transportou, velho. Vocês viram, galera? Não, escalei a parede. Não sei se vocês viram, mas eu escalei a parede. Como assim? Não entendi essa. Ó. Você escala a parede. Aí. Batalha final. Vou socar tudo que eu ver pela frente. Não, barril explosivo. Ok. Beleza. Eles estão summonando os besouros, esses caras aí, estranhão. Nossa, esse besouro aqui é bem bolado. Vou usar meus golpes especiais aqui, porque... Matamos. Não, eu acho muito estranho. Esse besouro sabe se teletransportar, cara. Como assim? Não. Não. Aí. Vencemos. Abigail. Ok. Deixa eu encontrar o botão. Abigail, querida, vem aqui buscar o seu prêmio. E já é a hora de você ficar do meu lado. Não. Não. Que decepção. Oxe, deu pra ouvir um berro aqui. Mataram ela? Que isso? Eu tirei a música. Como assim? Eu tô tocando música. Oxe. Hein? Ok. Tudo pronto. O louco. Morrendo muito bem. Meu Deus. Ah, ok. Eu tirei a música, gente. Eu tirei a música. Hoje eu tomei uma mão de inseto, né? Cara, é isso? Isso ficou muito bom. Oxi, robô de cartão. Beleza. Dia atual, 1888. Localização, arredores de Londres. Oxe, é 2019, não é 1888. Devagar, Eba. Entrar de cabeça na batalha não é uma boa ideia. Como assim entrar de cabeça na batalha é exatamente a melhor ideia? Essa é uma corrida de Speed Brawl. Eu já vi centenas delas. Cada oponente é um inimigo letal, Eba. E como a gente tá pau a pau com muitos deles, um atrás do outro, em uma corrida. Então entrar de cabeça na batalha me parece a decisão óbvia, não acho? Vamos lá, bora esmagar alguns insetos fedorentos. Tá bem, Eba, vamos pegar eles. Pedi pra o Rubro, meu antigo treinador, pra aparecer com algumas dicas. Se você impressionar ele, apresento vocês. Oxi, Cubro é o porco lá, o bicho, o carinha estranho que apareceu lá 3 anos atrás. Lembra que tinha aparecido lá, que a gente viu? Ok. Vai. Cof, cof. Então tá, lutadores, quero ver do que são feitas. Aquecer, correr, saltar, você já sabe. Vou botar os pequenos tripadores à noite pra vocês. Não deu pra ler tudo. Não fui eu que mandei ele pular. Oxi. Ela também tem uns golpes parecidos. Speed Brawl, o negócio é ir bem rápido. Quero ver a energia. Mostre sua arrancada. Não esqueça, uma bombrada vale tanto quanto uma porrada bem dada. Use o ataque e arrancada nesses estripadores. Dois aqui. É esse golpe, ataque arrancado. Legal. Você nem sempre estará na ofensiva, sabe? Esses pequenos estripadores não mordem muito. Esquive de alguns ataques deles pra mim. Perceba que eles te dão... Mano, ô cara, pode falar mais lento? Que eu não tô entendendo. Errou. Nó! Essa foi mito. Nó, beleza, já foi. Que tal mostrar pro Rubro um pouco de estilo? Quero ver um ataque especial, alguma coisa que só você sabe fazer. Você pode e deve se exibir, mas tenha certeza que tem vigor reserva para fazer esse movimento. Ok. Au! Calma, o Rubro. Eu tô recarregando meu vigor aqui, que tá difícil. Não que a multidão goste mais do que uma luta do que algumas trocas em dupla. Você pode estar em 2 lugares ao mesmo tempo, mas use com cuidado. Seu parceiro continua vulnerável aos ataques do executor. Meu Deus, tem que falar rápido. Sair. Ó, louco! A gente chamou a Bia. Oxe, o dela não é aquele arrastão de fogo que a Eba faz. Ela é um giro de soco. Beleza. Boa, muito boa. Os marcos estão na moda hoje em dia. Não só posso... Ok. Ok. 3 ataques de giro no marco. Aí. Esse é o marco. Esse poste que estranho. Ok. Prontinho. até que é legal fazer esses golpes. Você tá vibrando com energia, lembre-se, o mundo é a sua arma no Speed Brawl. Fique atenta aos arredores, assim como os marcos, você também pode usar paredes para iniciar um ataque ou para dar impulso. Chute com impulso, com apoio na parede. Ok, a gente dá um chute apoiando na parede, legal. Certo, acabou a brincadeira. Tem alguns estripadores classe prontos pra você. Acabe com eles como quiser. Ok. Vencemos. Ok. Uhum. Oxi, legal. Troféu de ouro. Ok. Voltar ao Ruby. Parece que meu palpite estava certo. Estamos prontos para o primeiro evento. Eu nasci pronta, Bia. Assim que se fala, assim que vocês dois vão se dar muito bem no Speed Brawl. Bem em tempo. Eba, hora de conhecer o Rubro. E Rubro, essa é a Eba. Givalzildo. Rubro Givalzildo. Oxe, brasileiro que conheceu a senhorita. Vai me chamar de Eba. Valeu pelas dicas, em treino a Bia. Tipo isso sim. Rubro cuidou de mim enquanto eu lutava por prêmios. Ele vai te mostrar as cordas, quer dizer, ele praticamente inventou as cordas. Por isso que a corda é velha e desfiada. Ô louco! Bem linguarudo você, eu já devia saber. A Bia sabe reconhecer talentos, com certeza você já tem um básico. Mas por que o Speed Brawl, senhoritas? Luta por prêmios estão acabando e nunca mais ouvi um torneio de Road Warrior ou de Iron Punho de Ferro desde a Guerra Lunar. Minha família tinha um plano para mim, ser enviada para estudar e depois servir algum lorde ou algo assim. Mas não é isso que eu quero. Quero ser livre para fazer o que eu quiser. É isso que eu vou fazer. Oxe, rebelde. Equipar. Lembro de quando tudo que eu precisava para me preocupar era ter sangue, suor e lágrimas para seguir em frente. Agora você pode escolher todo tipo de bugiganga. E para falar a verdade, tem coisa para dedéu. Nem todo item pode ser usado por todo lutador. Então é sempre bom verificar quais itens servem para quais lutadores. Ó, essa é da Eba. Tem a carinha da Eba aqui. E essa é da Bia. Lulas de prática. Ó, vocês estão vendo? Tá até com o nome do personagem aqui, né? Medalha de herança da Eba. Equipar. Vamos equipar na Eba, né? Porque é dela. Luvas gastas da Bia. Pera um pouco, é da Eba, não é da Bia. Eu disse é Eba. Eba. Tá escrito Eba, não Bia. É seu, desculpa. Luvas práticas da Eba. Botas antigas da Bia. Bota de treinamento da Eba. Ok. Habilidades. Aqui você virá decidir qual tipo de treinamento e de progressão de habilidades ficarão melhores para você. Cada lutador é único, nunca esqueça disso. Fúria final. O ataque supremo de Eba é um chute espiral teleguiado que pode ser mirado a cada acerto. Ok? Desbloquear. Esse eu consigo. Ok, isso é insuficiente. Mas bom, galera, então o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar seu like, favorito, compartilhem com seus familiares, amigos, colegas, tudo que você acha que vai gostar do nosso canal. e nossos vídeos. Galera, se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva agora para não esquecer. Agora, se você está inscrito, mas não está recebendo avisos sobre os novos vídeos, basta você clicar no sininho instalado no botão inscrito na página principal do canal. Assim você receberá o aviso quando saírem os vídeos novos. E foi isso, fui! Tchau!